Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia. Capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia. Bom dia, gente. Boa tarde, boa noite. Hoje vou disponibilizar para vocês aqui no canal a vinheta Capitão de Areia, beleza? É o seguinte, ela está no tempo 86, tá? BPM. Eu editei ela, né? Eu procurei muito essa vinheta na internet, mas eu só acho ela inteira com aquela voz grave, né? E a voz aguda, né? E eu queria só aquela parte da voz aguda. Acho que é um menino, um rapaz que canta. Essa parte aí, né? Estilo chão de aviões. Beleza? Então, eu editei ela. Editei, tá? Fiz uns cortes e tal. E vou disponibilizar no canal para vocês. Só a parte aguda, né? É igual a versão do chão de aviões. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia. Capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia. Capitão de areia. Agora, vocês prestem atenção na hora de apertar o botão para entrar a vinheta, tá? Todas que eu achei na internet, em vídeos do YouTube, aí eu não consegui sincronizar, né? Além dela estar inteira, igual eu falei, eu não consegui sincronizar na hora aqui, o tempo certinho. Sempre dava errado. Então eu editei aqui e eu vou mostrar para vocês a hora certinha, tá? No final do último refrão, né? Tem um tempo certinho de apertar para dar certo com o tempo aqui, sincronizar, tá bom? Preste atenção, tá? Eu vou cantar um pouquinho aqui ela, vou fazer e vocês vão ver a hora para ficar sincronizadinho aqui de apertar, tá bom? Beleza? Vamos lá! Vou cantar o refrão, hein? Agora é só rave, whisky e pipe na mão. Agora é que eu fiquei solteiro, eu não volto. Vocês viram aí? O tempo certinho é nessa hora, ó. Vou cantar, tá? O último refrão de novo pra vocês, ó. Agora é só VIP e VIP na mão, ó. Depois que eu fiquei solteiro, eu não volto mais não. Depois que eu fiquei solteiro, eu não volto mais. Vira aí? Praticamente na frase solteiro, tá? Ó. Depois que eu fiquei solteiro, eu não volto mais não. Aí dá certinho. Ah? Ah. Beleza, gente? É isso aí. Vinheta Capitão de Areia para vocês. Tá em wave, tá? 86 BPMs, tá? Se inscreva no canal aí, se você tava procurando essa vinheta assim editadazinha, tá? Eu editei aí para mim, né? Para mim e para vocês. Tudo que eu edito para mim aqui, para minhas coisas, eu disponibilizo no canal para ajudar vocês também. E a ajuda que eu peço a vocês é só essa, tá? Se inscrever no canal, né? Deixar um curtir aí, um joinha aí, comentar, compartilhar, tá bom? E lembrando que eu vou deixar na descrição o link do canal do meu amigo Heraldo, tá? Que tem esse pack aqui, ó, com esse ritmo aqui e outros, tá? Ele tem um pack que ele vai disponibilizar grátis quando o canal dele chegar a 1.000 inscritos, tá bom? Eu tô usando esse pack. Esse pack é do Heraldo, é o pack Stream versão 4 do Heraldo dos Teclados, tá?
Eu consegui esse pack com ele, mas ainda não está disponível no canal. Ele vai liberar quando o canal dele chegar a 1.000 inscritos, tá bom, gente? Então eu vou deixar na descrição o link do canal dele. Vamos lá dar uma força, se inscrever no canal dele, para você conseguir adquirir esse pack também. Muito bom, tá? Tem muitos itens aqui, cara. Ó, Japãozinho, João Gomes, Brigadeira. Forró estilizado, Marcinho Sensação, Chicão do Piseiro, Forró Boys, Forró Romântico, tem Vitinho Imperador. Nossa, esse ritmo do Vitinho Imperador aqui tá coisa, cara. Tá uma coisa, viu? Olha isso. Pá. Olha isso. Massa o ritmo aqui, cara. Qualidade excepcional, tá? Dos timbres de bateria. Ó, tem Tarcísio da Acordeon, tem uma Seresta, tem Vaquejada, tem Elias Monk Bell, tem Forró Perfeito, o Osto Brasileiro, tá? Brega do Pará, Lamba Saia. Tá muito bom esse pack stream do meu amigo Heraldo dos Teclados. Beleza? Espera aí a compreensão de vocês, a ajuda aí, tá bom? Vamos lá se inscrever no canal do Heraldo também, tá? Para ele disponibilizar esse pack para todos nós, tá? Aqui do meu canal, do canal dele, tá? Uma parceria aí que eu fiz com ele aí. Cara, gente 10, muito bom também, gente. Então, vocês aí que a gente procura ajudar, eu peço só essa ajuda de vocês, tá? Vinheta grátis aqui no FGA e pack streaming 4 grátis no canal do Eval, do meu amigo Evaldo, quando chegar a 1.000 inscritos. Ele já tá em 600 e pouco, tá? Se a galera for lá começar a se inscrever rapidinho, ele vai disponibilizar esse pack aí grátis pra gente. Valeu! Até mais!